Quando o cliente pergunta, vem bastante cobertura, o que você responde? Você fala assim, ó, sabe o que eu falo? Eu falo assim, ó, eu sempre coloco uma quantidade de cobertura nos meus bolos equilibrada, né? Para quê? Para a pessoa não enjoar, certo? Não ficar muito doce. Porém, se você gosta de mais cobertura, eu tenho outras opções. Eu tenho, por exemplo, a opção vulcão. Se você quiser, eu posso colocar um vulcão e aí eu mando para você e o vulcão custa tanto. Ponto final, gente. É isso aí que vocês têm que fazer, tá bom?